de 100 mil famílias já foram atendidas pelo programa Minha Casa Melhor, que oferece crédito fácil a juros baixos para a compra de móveis e eletrodomésticos do programa Minha Casa Minha Vida. Veja na reportagem produzida pela redação da NBR. Há 2 anos, Rosângela ficou sabendo que seria beneficiada com um imóvel de 2 quartos do programa Minha Casa Minha Vida. Agora, no orçamento familiar, cerca de R$ 900 por mês estão reservados para pagar o financiamento da casa. Por isso, está difícil renovar os eletrodomésticos. A questão foi resolvida com crédito de R$ 5 mil, disponível neste cartão do programa Minha Casa Melhor. Nesta semana, chegaram ao lar de Rosângela o novo fogão de 5 bocas, uma TV mais moderna e a máquina de lavar com maior capacidade, além de um computador portátil. Foi uma oportunidade. E eu gostei muito, comprei as coisas novas para decorar melhor a minha casa. Para mobiliar a casa novinha em folha, Eric, de 25 anos, também beneficiado pelo Minha Casa Minha Vida há pouco mais de um mês, não pensou duas vezes. Por telefone, Eric pediu o cartão do programa, comprou o que precisava num primeiro momento e vai pagar tudo em 48 vezes, com juros de até 5% ao ano. Em 2 dias a gente conseguiu comprar todos os móveis, conseguiu muito desconto e conseguiu colocar coisa boa dentro de casa. Em apenas um mês, a Caixa Econômica Federal registrou mais de 100 mil famílias beneficiadas pelo programa Minha Casa Melhor. Cerca de 80% das famílias que contrataram o crédito para comprar eletrodomésticos e móveis têm renda de até R$ 1.600. E, de acordo com o banco, o valor total contratado passa dos R$ 500 milhões. Quem conquistou a moradia própria no programa Minha Casa Minha Vida tem um imóvel pronto e está com as prestações do financiamento em dia na Caixa Econômica Federal, também pode pedir o cartão do Minha Casa Melhor para financiar a compra de móveis e eletrodomésticos. Depois, basta ir a uma das 13 mil lojas credenciadas pela Caixa em todo o Brasil e escolher os produtos relacionados na lista do programa. O consumidor compra pelo preço à vista, com desconto de pelo menos 5%. E só começa a pagar depois de usar todo o valor contratado. Se não gastar tudo, começa a pagar a partir do 5º mês de financiamento. Mas é muito importante que as pessoas se programem para fazer as prestações, vejam o melhor momento de adquirir os bens ou a sua cesta, e por isso que esse recurso fica disponível em até 12 meses para que a pessoa possa fazer a compra no melhor momento financeiro da sua vida.